Jogos digitais para PS4, Xbox One e Nintendo Switch é na SN Games. O link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Green Man Game. Vou deixar o link aí na descrição para vocês. Olá, gente! Eu sou o Hades. Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje, um vídeo aqui da tristeza, da decepção. É igual quando vocês entram no meu canal, que vocês olham a minha cara e falam, nossa, que decepção. Hoje eu vou falar de jogos aqui que me decepcionaram bastante. Eu já estou meio que imune a criar grandes hypes para jogos, mas ainda acontece de a gente ficar animado para um ou outro jogo, isso é normal. Dependendo da empresa, até a gente consegue criar um hype. Mas alguns jogos, eu infelizmente criei hype e me estabanei, ou pelo menos fiquei um pouco com vontade de jogar esses games, achei que ia ser legal, no mínimo, e foram lá e eram pá, uma grande decepção, uma desgraça, chato pra caramba, ou com vários problemas. Hoje vamos falar desses games aqui, jogos que me decepcionaram muito, onde eu esperava que seriam no mínimo mais aceitáveis, ou pelo menos mais legaisinhos pra jogar, e eu simplesmente não gostei. Deixa aqui nos comentários jogos aí que te decepcionaram bastante que eu vou ler, beleza? Se inscreve no canal e me siga na Mixer. Link está aí na descrição. Tá rolando live lá toda semana. Ajuda nós lá. Vambora pro vídeo. Partiu! Eu não posso deixar de mencionar a maior decepção desse ano. Anthem. Eu gostei desse jogo, particularmente, do fundo do meu coração. O jogo me animou inicialmente, as primeiras partes que eu joguei, mesmo ele sendo altamente criticado. Eu curti a gameplay, era legal, era divertida. Porém, o jogo me decepcionou muito do que ele poderia ser. Ainda mais depois de tudo que foi revelado sobre ele, as polêmicas, a treta que deu, o jogo ter sido feito em apenas, acho que 11 meses, velho. Quando parecia que o jogo já estava sendo feito bem antes, foi um jogo que foi super corrido pra ficar pronto. E ele me decepcionou muito mais ainda na sua parte online, que era um foco do jogo, e no pós-game. Porque depois do pós-game, você basicamente fica entrando em missões, fortalezas, pra poder farmar itens melhores e ficando mais forte, e assim, conquistar níveis mais altos do jogo. Porém, simplesmente eu não conseguia jogar de forma nenhuma. O servidor era uma bagaça, era um lixo, era uma merda, era horrível de jogar. Sério, era muito ruim, era pior que as minhas notas no ensino fundamental, velho. Era uma merda. E aí o jogo foi me fazendo afastar deles aos poucos. Fora que o jogo, sim, era realmente super repetitivo. As missões eram muito idênticas uma à outra, não tinha variedade, não tinha uma coisa nova, não era nada muito interessante. Foi um jogo que muita gente ficou hypado, ficaram de olhos brilhantes ali pelas belas javelins e as ferramentas de voo, que sim, eram legais, mas ainda assim, não pesa pra deixar o jogo bom. E foi uma grande decepção pra muitos, inclusive pra mim. Se eu posso dizer que é a maior decepção de 2019 até agora. Infelizmente. Watch Dogs. Eu lembro até hoje que eu queria muito jogar Watch Dogs. A Ubisoft mostrou um trailer incrível, a gameplay, um jogo bonito, maravilhoso. Eu falei, agora que eu vou colocar esse meu PC Master Race pra trabalhar. Só que não. O jogo sofreu um downgrade absurdo. Os gráficos ficaram super inferiores. A otimização do jogo era bem ruim. A otimização dele era muito ruim, dava muito lag. Eu fiquei muito triste com o meu PC Master Race lagando. E fora as outras mecânicas do jogo, que eram bem entediantes, as missões eram muito idênticas uma à outra, basicamente a maioria consistia em você chegar num stealth numa área e hackear alguma coisa, cara. Era muito, muito limitado. Era realmente muito limitado, muito igual uma coisa ou outra. Eu não preciso nem falar dos controles dos carros, né? O cara não tirou carteira de motorista não, porque era uma merda dirigir ali naquele game. Eu não sei se futuramente eles chegaram a melhorar o Watch Dogs 1. Eu sei que o Watch Dogs 2 melhoraram muita coisa em relação ao seu antecessor, se superaram pelo menos. Mas o 1 foi uma grande decepção e eu joguei bem lá, quase no lançamento dele, o que foi triste, e eu tinha esperado um pouco mais desse game. Death's Gambit foi um jogo que muita gente curtiu, cara. Até hoje eu vejo no meu canal muita gente falando pra eu falar mais desse game. Mas o fato é que ele me decepcionou bastante. Eu não gostei tanto do Death's Gambit, igual eu achei que eu ia gostar. Igual o que eu tinha visto e eu achei que ele ia ser um indie promissor. Mas o Death's Gambit sofreu. Eu não sei se hoje ele foi melhorado, tá? Eu tô falando com base aqui porque eu joguei esses jogos, a maioria aí, na época que lançou. Tive a oportunidade de jogar, zerei na época que lançou. Então, se melhoraram, eu já não sei. Mas a minha primeira impressão é o que vale. E o Death's Gambit me decepcionou muito. Era um game que tinha um bom potencial. Um jogo ali indie, com um estilo de mecânicas ali meio que Metroidvania, né? Em plataforma, com um combate inspirado ali em Dark Souls. Esses jogos aí que estão lotados no mercado. Mas o Death's Gambit me decepcionou muito porque ele parecia um jogo incompleto, cara. Tinha mecânicas que parecia que tava faltando, os menus eram horríveis, o mapeamento de botões e tal, nem se fala, cara. Fora os chefes aí que eram colocados de forma meio que parece artificial, principalmente lá pro final do jogo. Parece que a parte final do jogo
foi um pouco corrida para eles lançarem a tempo. Você consegue sentir o feeling de um jogo que foi meio que rushado a partir de um determinado momento para poder entregar na data, cara. Infelizmente eu tive essa sensação jogando Death's Gambit. Ele não me atraiu tanto. Tem muitos jogos desse estilo que eu acho muito superiores, que podem ser muito melhor se você jogar eles primeiro e deixar o Death's Gambit para depois, porque simplesmente eu não consegui curtir. É a vida, muita gente gostou desse game, sem problema nenhum, mas simplesmente o Death's Gambit me decepcionou bastante. One Piece World Seeker. Eu meio que não criei tanto hype desse jogo, cara, entre nós, mas era um jogo que eu achei que seria divertido jogar. Eu, como um grande fã de One Piece, e acho que a maioria que sabe, eu gosto pra caraca do universo de One Piece, eu falei que eu acho que eu vou gostar de World Seeker, velho. Eu vou jogar com o Luffy no mundo aberto metendo porrada em todo mundo. Só que o jogo é bem menos que isso. Tudo bem, a gente joga com o Luffy, a gente tem os personagens de One Piece, o universo ali, os golpes do Luffy pós-time skip. A história do jogo passa de pós-time skip, que é uma parte do anime que mais ou menos os personagens crescem, podemos dizer assim, pros leigos. Tudo bem, é tudo interessante, porém, cara, é um jogo mal aproveitado. Ele poderia ser muito bem aproveitado, porque ele é um jogo de mundo aberto. Mas é um mundo aberto que não fede nem cheira. É horrível, é vazio pra caramba, não tem nada de muito interessante. Sei lá, você às vezes pode estar andando no mapa e você vê um monstro épico ali, você possa lutar, um monstrão da floresta, alguma coisa assim. Aqueles monstrões que sempre tem em One Piece. Não tem, cara, não tem nada disso. É raríssimo você encontrar um evento, alguma coisa. É basicamente um mapa gigante de mundo aberto, mas morto. Parece que você tá, sei lá, numa cidade fantasma. Porque o jogo tem cidades gigantes ali que, tipo, não tem vida. Tem uns NPCs que estão andando pra lá e pra cá. E só ali os NPCs de quests, um ou outro ali, tem umas quests opcionais, mas nada muito interessante. As quests em si também são muito pouco interessantes. Basicamente é tudo muito igual uma coisa da outra, repetitiva, e não empolga tanto. O que eu gostei mesmo foi de lutar com alguns inimigos que a gente vê do anime, vilões, etc. Isso aí foi bem legal, mas em geral é um jogo que foi muito mal aproveitado. O combate eu até achei legalzinho pelos golpes, mas poderia ser muito mais bem aproveitado. Infelizmente eles não souberam aproveitar, eu não sei se não tinham muita experiência com mundo aberto, eu não pesquisei direito a produtora pra falar a real, mas que eu acho que era uma empresa inexperiente em criar jogos de mundo aberto, porque é realmente o mundo aberto que meio que matou ele pra mim e deixou ele bem entediante. As missões também. Batman Arkham Knight. Eu sei que eu já falei do Batman Arkham Knight em várias listas aqui do canal, mas não posso deixar de mencionar ele como uma grande decepção pra mim. É, eu já falei aqui o meu drama com esse jogo, que é mais bugado que Skyrim. Não, chamar os bugs de Arkham Knight de Skyrim é até uma ofensa ao Skyrim. Coitadinho do nosso pequeno joguinho que o gigante bate e a gente voa. Mas o Batman Arkham Knight foi deplorável no seu lançamento, cara. Tristeza. Cara, eu jogava no PC na época. Quem jogou no console não teve esse drama que eu tive aqui. Mas no PC ele saiu totalmente retardadamente bugado. Um port horrível e mal feito. Eu já falei isso aqui bastante nos vídeos, né? Mas que o jogo era simplesmente injogável, mano. Tinha um jogo dentro de um bug. Não era um jogo, era um bug que tinha um jogo dentro. Basicamente isso resumia o Batman Arkham Knight. Hoje ele foi melhorado, jogável. Eu joguei depois de alguns anos, né, que saiu. Porque no lançamento simplesmente não dava. Era reembolso na hora. E era uma tristeza, velho, porque eu amo o Batman. É o melhor super-herói. Mesmo com o Mamilos, ele é legal. Então, infelizmente, acabaram com o Batman. Mas depois melhoraram. Sea of Thieves. Eu amo também universos de piratas. Tanto que meu Assassin's Creed favorito é o Black Flag. Eu amo aquele universo Black Flag. Eu achei que eu ia reviver um pouco de Black Flag em Sea of Thieves. E, em parte, foi um jogo que meio que eu gostei nas primeiras horas. Mas a decepção, o espeto do coração veio depois. O jogo começou a se tornar entediante. O jogo era basicamente ir e voltar, pegar galinha, voltar, fazer umas missõezinha, voltar. Foi bem divertido jogar com meus amigos, na época inicial ali eu joguei umas horas, mas depois simplesmente o jogo fica muito boring. Eu sei que saiu aí uma nova versão, parece, saiu com novas atualizações, e sim, eu vou dar uma segunda chance pro Sea of Thieves, mas eu não posso deixar de avisar que ele me decepcionou pela primeira impressão que eu tive com ele. Vamos ver se eles conseguiram melhorar o jogo, parece que ele ficou mais divertido. E sim, eu vou chamar alguns amigos pra jogar, talvez eu faça até uma live na Mixer, me segue aí. Que eu tô com vontade de ver o que o jogo melhorou e se ele tá muito melhor do que eu joguei naquela época. Me falaram que já está bem melhor. Vamos ver agora que saiu essa nova atualização dele. Mas que era muito tediante seu lançamento, me decepcionou muito. É verdade. Por último aqui na lista nós temos o remake do Secret of Mana. Eu gosto muito do Secret of Mana. Ele é basicamente o precursor de jogos com mais ou menos ali
focado em estamina. Se você joga jogos ali estilo Dark Souls, ou jogos que tem um certo controle de estamina, agradeça a Secret of Mana e o seu combate, que era muito genial na época, era muito legal. Era um jogo muito divertido de jogar, difícil pra caramba também, mas divertido, icônico e que marcou com certeza a presença dos jogos de RPG de todos os tempos. E aí eles resolveram lançar um remake do Secret of Mana. Parabéns, bate palmas, estou alegre, estou feliz. Mas era ruim. Bem, basicamente não tinha grandes mudanças, a mudança que tinha mesmo era gráfica e era um 3D horrível, precário pro jogo de hoje, muito, muito ruim, cara. O 3D foi basicamente o que matou esse jogo, que era um gráfico totalmente defasado, não tinha grandes inovações, não tinha grandes mudanças. Então pra que você ia pagar caríssimo num jogo que mudou basicamente o seu gráfico pro 3D, deixou um gráfico ali 3D, mas era um gráfico que não era bom e era a mesma exatamente coisa do jogo Super Nintendo? Eu vou jogar no Super Nintendo, até porque o 2D ali, aquelas pixel art dele, é muito mais bonito que esse 3D. E o jogo ainda é mais polido, mais bem feito. A dublagem era horrível desse Secret of Mana também. Então, não valeria a pena pagar para um jogo novo. Eu jogava a versão antiga, se ela é melhor. E basicamente foi isso. Secret of Mana decepcionou muito e muito, porque ele poderia ser um remake mais bem trabalhado. Simplesmente fizeram justamente para vender sob o título de Secret of Mana. O que é triste pra caramba. E bem, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e me siga na Mixer, link está aí na descrição. E não esqueça de deixar aqui nos comentários jogos que te decepcionaram. Eu fico aguardando. É nóis, até o próximo vídeo então. Muito obrigado pela atenção de vocês e fui-me!